Vale de luz, palavras. Traga contigo a palavra, que ilumine e reconforte. Toda a língua é fiandeira, no pano da própria sorte. Purifica, purifica. Verbo que ampare e consola é força, alegria e pão. Salvadora, bagatela. Fala que nos bendiga. Alma semeia e semeia. A frase amorosa e amiga. Palavras. Nota as palavras. Ainda que fales sem norte, umas trazem luz e vida, outras fazem sombra e morte. Perdão, necessidade humana. Perdoar não é apenas esquecer a ofensa, mas lembrar que o ofensor é um irmão doente e precisa ser amado. Quem permanece em seu juízo perfeito jamais magoou alguém. Quanto mais ilimitada a tua capacidade de compreender e amar, menos te sentirás exigido em matéria de perdão. Agredido a cada instante, porque não assimilava os golpes que lhe eram desferidos, Jesus não experimentava a necessidade humana de perdoar. Se a ofensa coloca a amostra as limitações de quem é e o perdão o grau de consciência de quem luta para superar-se, quem nada tem a perdoar, revela que já se encontra um passo ali no caminho do verdadeiro amor. Agora iremos fazer a prece. Quem se sentir confortável pode fechar os olhos. Deus, nosso Pai, Criador de tudo que há, Jesus, nosso Irmão, nosso Mestre, agradecemos a oportunidade. De estarmos aqui presente mais um dia de vida, aprendendo sobre suas obras. Agradecemos a espiritualidade amiga presente na casa, que nos auxilia, que faz possível o trabalho. Que o Senhor possa nos abençoar, cuidar, que nosso amigo possa trazer a palavra e pratiquemos em nosso meio social, com amigos, colegas, família, no trabalho, que sua luz nos toque e possamos despertar todos os dias. Que o Senhor nos possa nos proteger e abençoar hoje e sempre. Que assim seja. Sim. Boa noite a todos, que Jesus nos abençoe, ampare, ilumine agora e sempre. A proposta para nossas reflexões dessa próxima meia hora é falar sobre perseverar, sobre a perseverança. A história da humanidade, ela é feita ao longo desses muitos e muitos milênios de enormes desafios. Todos nós, para chegarmos até aqui, atravessamos períodos de lutas, de aprendizados, de dificuldades, inerentes à natureza do planeta que nós habitamos que é o nosso querido planeta Terra criado por Jesus o governador do nosso planeta Mas por que que nós estamos encarnados num planeta que tem essas características tão belas, tão harmônicas? Mas às vezes estão duras. E a resposta ela é simples. Pela nossa natureza, pela nossa condição evolutiva. Resumindo, é o que, por enquanto, nós merecemos. E, lamentavelmente, com poucas exceções, nós não temos sabido valorizar, aproveitar. Preservar o que o Mestre construiu para nós. Basta ver o que nós temos feito ao longo da nossa trajetória no planeta, com o próprio planeta. Como nós temos tratado essa obra-prima que ele criou para que nós pudéssemos fazer a nossa trajetória evolutiva aqui. Então, muitas vezes, a nossa condição de indisciplina, de rebeldia, a nossa condição agressiva, ela nos coloca em situações difíceis e duras. E aí nós temos que vencê-las, porque, como já dissemos. São condições inerentes à nossa condição evolutiva, à nossa condição ético-moral, espiritual, que exige de nós lutas, e daí a necessidade da perseverança. Então, a gente chega nessa necessidade da perseverança. Quando a gente olha exemplos individuais e coletivos de pessoas e de povos que foram triunfadores no bom sentido, triunfadores no sentido ético, moral e espiritual, a perseverança é uma característica constante, marcante desses indivíduos. E dessas coletividades. O perseverar. Jesus, nosso mestre, nosso guia da humanidade, nos avisou: no mundo só tereis aflições. Mas tem de bom ânimo eu venci o mundo. Então ele nos deu esse alerta de que nós teríamos as aflições. Mas também falou o seguinte: aquele que perseverar até o fim será salvo. Não será salvo, não vai vir um helicóptero de resgate. Nós nos salvaremos. Leia-se, evoluiremos de acordo com o tanto que perseverarmos. Mas perseverar no quê? OK, entendemos que a perseverança nos bons propósitos. Porque muitos de nós perseveramos nos vícios. Nós somos Perseverantes em fazer coisa errada. Aí é uma análise individual, em nível de consciência de cada um. Mas nós somos muito perseverantes nisso, na indisciplina, na rebeldia, nos deslizes morais de variada natureza. Mas nós precisamos transformar essa perseverança numa perseverança vinculada ao bem, ao moral, ao espiritualizante. Essa é a perseverança. A espiritualidade, através de mensageiros encarnados e desencarnados, tem trazido para nós informações e que nós vemos na prática que está extremamente fácil a conexão com o desequilíbrio. E a gente vê isso todo dia. Todo dia, o dia inteiro. Está muito fácil a conexão desequilibrada e desequilibrante. A gente vê isso o tempo todo. Você liga a televisão, você lê um jornal, você entra na internet, é o tempo todo. Mas o que que eu quero? O que que eu quero? Eu quero ter paz. Eu quero ter uma consciência tranquila. Como a gente fala no popular, eu quero chegar à noite na minha casa Deitar a cabeça no meu travesseiro e dormir em paz? Eu quero poder olhar todo mundo nos olhos? Eu quero ser um bom exemplo? Eu preciso lutar contra essas perseveranças distorcidas? Essa é a grande luta do momento. Porque, como Outras oportunidades que nós já passamos, nós vivemos um momento chave, um momento decisivo do nosso planeta querido e de cada um de nós. Então, nós temos que ter essa resposta para nós próprios, de modo muito claro. O que é que eu quero? O que, que eu quero para a minha vida? O que, que eu quero colher ali adiante? Não precisa responder para ninguém. Respondamos para nós próprios. O que, que eu quero realmente? E aí, a perseverança vai direcionar. Os nossos passos para esse objetivo. Porque se eu não tenho um objetivo claro do que eu quero para a minha vida, para o meu mundo íntimo, eu vou pegando a onda que está aí. Como se diz, vou pegando papel na ventania. E aí, quem pega papel na ventania depois não pode reclamar. Então, nós precisamos realmente ter esse compromisso conosco próprios. E o espírita em especial? O espírita não é especial, não é isso. Não é. Em especial, por quê? Porque tem conhecimentos e informações que facilitam essa jornada sem demérito a nenhuma outra doutrina que possa existir no planeta. Mas o Espírita tem a teoria, tem o um mapa, tem. Vamos seguir o mapa? Ah, mas isso aí depois eu vejo. E a gente tem uma muleta que alguns de nós lançamos mão que é terrível e que é uma interpretação distorcida da doutrina. Na próxima eu resolvo isso. Mas quem disse que você vai ter na próxima as mesmas condições que você tem hoje? Alguém prometeu isso para você? As mesmas condições intelectuais, físicas, orgânicas, familiares. Quem falou que lá na frente se você negligenciar hoje você vai ter igual ou melhor? Claro que a misericórdia divina, ela é imensurável. Deus, nosso Pai nos ama incondicionalmente. E Jesus também. Mas eles não vão abrir uma exceção para o Orlando. Ah, não, mas Orlando é legal, vamos quebrar o galho dele. Não tem exceção. É a regra. É a lei divina, amorosa, misericordiosa, mas é a lei divina para todos nós. Então, se eu hoje sou indisciplinado, sou rebelde, sou negligente, Comigo mesmo, com o meu processo evolutivo, o que, que eu vou colher ali adiante? O resultado dessa minha negligência, dessa minha inércia, dessa minha indisciplina, dessa minha falta de perseverança no que é certo. Porque o que é certo é certo. Não interessa como os outros se comportam, os outros religiosos, os outros colegas de trabalho, os outros motoristas no trânsito. Não interessa. Nenhum de nós vai ser cobrado pela pessoa que está sentada ao nosso lado na cadeira. Nem sendo esposa, marido, filho, pai, mãe. Amigo, uh -uh. nenhum de nós vai ser cobrado pelo vizinho. Nós seremos cobrados, no bom sentido, claro, mas seremos cobrados pela nossa conduta. Ah, mas está na moda. Todo mundo faz. Mas eu não faço. Porque uma coisa, essa frase ela é nas redes sociais e ela é verdadeira. Uma coisa errada não deixa de ser errada porque está todo mundo fazendo. E uma coisa certa, ela não deixa de ser certa porque pouca gente faz. Então a gente tem que estar vigilante com os conceitos que andam por aí. Ah, não tem problema. Quatro ou cinco dias de carnaval, depois a gente dá um jeito. E aí se compromete para essa encarnação e para mais algumas para frente. Por causa de três, ou quatro, ou cinco dias de carnaval. Mas foi todo mundo. Eu fui junto. A gente usa essas desculpas, né? A gente joga pro outro, né? A gente pergunta, mas por que que Deus permitiu? Cadê o meu anjo da guarda? Eu falei, não, tem babá aqui, meu amigo. É anjo da guarda, não é babá. É diferente, é outro conceito. Imaginemos um bom amigo encarnado que lhe deu um bom conselho. Olha, eu não faria tal coisa, por isso que isso pode trazer um prejuízo tal, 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 assim, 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 assim. Aí você negligencia, fala, ah, esse cara é muito chato, é um antiquado. O negócio agora é moderno, eu vou fazer. E aí, faz e vem a queda. Aí você vai lembrar, puxa, aquele amigo deu um conselho, se tivesse escutado o conselho dele, é a mesma coisa hoje da guarda. Ele sopra. E outra coisa, todos nós temos uma ferramenta chamada consciência. No livro dos Espíritos, que é a nossa obra básica, que eu tenho certeza que todos aqui já estudaram bastante. Na questão 621 621 Kardec pergunta aos espíritos: Aonde está escrita a lei de Deus? E a resposta é curta e objetiva: na consciência. Na consciência. Porque nós fazemos coisas erradas. Mas quando a gente analisa, a gente sabe. Eu sei que não deveria fazer tal coisa. Eu sei que não deveria pegar aquilo porque não é meu. Eu sei que não deveria usar tal palavreado. Eu sei que não deveria ter tomado tal atitude. Eu sei. Eu sei que não deveria ter feito aquele gesto obsceno para o motorista do carro do lado. Eu sei. A gente sabe. O que, que é isso? A lei de Deus. Funcionando. Ah, depois eu vejo isso. A gente sempre joga depois. Depois eu vejo isso. Só que de depois em depois, a gente está aí. Que nem o pessoal fala, trupicando. De depois em de depois nós vamos trupicando, vai trupicando. Só que o momento agora é decisivo, meus amigos. Ele é decisivo. Em nenhum momento na história da humanidade houve tanta liberdade. Por quê? Por quê? Para que Cada um mostre-se como efetivamente é em liberdade. Porque quando há um processo disciplinar duro de repressão, fica todo mundo quadradinho, né? Então, solta para ver como é que é. Deixa andar. Então, o que nós estamos vendo. Individual e coletivamente, é cada um se mostrando como é. Porque essa casa linda e perfeita que Jesus preparou para nós, que é o nosso planeta Terra querido, ela está em reforma. Alguém aqui já morou numa casa sendo reformada? Pode levantar a mão se alguém já morou, não é um caos. É, um, é caótico. Tudo fora do lugar. Poeira. Barulho. Cheiro de tinta. Gente estranha andando dentro de casa, você fala, Meu Deus do céu, esse negócio não acaba nunca. O que está acontecendo com o planeta? Na mesma escala, é isso. A casa está em reforma. Só que quando você analisa esse conceito, o que, que você vê lá na frente? Mas vai valer a pena. Depois que ficar pronto, vai ser um espetáculo. A mesma coisa com o nosso planeta. Vai valer a pena. Mas quem vai morar nessa casa? Quem merecer. Meritocracia. A palavra da moda, né? Meritocracia. Meritocracia. Aqueles de nós que, Durante esse período da reforma da casa, estivermos comprometidos com a reforma da casa. Perseverando no bem. Perseverando no bem. Ah, eu fico na casa. Quem é o arquiteto? O melhor. Tem algum arquiteto melhor do que Jesus? Eu não conheço. Ele é o arquiteto. Alguma dúvida que essa reforma vai dar certo? não? Nenhuma dúvida. Vai ficar espetacular. Não tem nenhuma dúvida disso. Quem vai merecer? Ah, aí são outros 500. Aí é a minha conduta ético-moral vinculada ao que é certo. Não ao que está na moda. Não ao que está na moda. Não ao que o influencer XYZ falou. Então a gente precisa estar vigilante. Tudo Jesus ensinou para a gente. Tudo. Quando a gente abre as palavras dele, está tudo explicado ali. O que, que ele falou? Orai e vigiai. Haverá falsos cristos e falsos profetas. Não está tudo lá. Está tudo lá. Só que a gente vai jogando para depois. Né? Ah, semana que vem eu vejo isso, amanhã eu vejo isso. Né? Quando me aposentar, eu vejo isso. E aí desencarna antes de aposentar. Muitos. A gente vai empurrando vai jogando para frente. Mas, como aquela parábola que ele também contou, essa noite será pedida a sua alma. E aí? Se eu desencarnar hoje? Porque pode acontecer. Eu posso. Estou aqui, graças a Deus. Posso ter um mal súbito e. Pá, antes da meia-noite ir para o plano espiritual. Não pode acontecer? Pode. A gente, a gente não sabe quando. Posso ir hoje, posso ir daqui 50 anos. Mas um dia eu vou. Então a gente não sabe. E se eu for chamado hoje, o que eu vou ter na mala para levar? Será que eu tô com uma bagagem mais ou menos? Ou será que eu vou chegar lá e vou passar frio? São perguntas que a gente precisa fazer, né? Porque a gente sabe que vai. A gente não tem certeza quando, nenhum de nós. Mas a gente sabe que vai. Então, são ferramentas que a doutrina espírita nos dá e que o Evangelho de Jesus nos dá. E não é uma coisa assim, teórica, metafísica, que nós tenhamos que ter arroubos de filosofia. Estudos profundos. Não é isso. É na prática do dia a dia. Ninguém precisa viver de joelho o dia inteiro, não sair de dentro da casa espírita ou do templo religioso que frequente. Não é isso. Outro dia, conversando com um parente, é... Da parte do meu pai, falou que ah, eu perdi a fé em Deus, não acredito mais, e não sei o que. E aí, ao longo da conversa eu percebi uma conversa rápida, as pessoas nós confundimos religião com religiosidade. Religião é Espiritismo, Igreja Católica, Igreja Evangélica, Budismo, Islamismo, Judaísmo, são religiões. Cada uma com seu conteúdo doutrinário, com as suas práticas, certo? Isso são as religiões. Religiosidade é eu me conectar com o meu Criador. Que muitas vezes nem depende de eu ser um aficionado de uma determinada religião, porque é em nível afetivo e consciencial com o pai. Então não é o fato de eu usar um determinado crachá. Olha, eu sou espírita, hein? Não é isso. É consciência. E sentimento. Isso é religiosidade. E aí, essa minha religiosidade eu vou exercitar dentro de um contexto doutrinário com o qual me afinize. No meu caso, doutrina espírita. A gente tem afinidade com a Igreja Católica, Evangélica, Budismo e etc. Todas altamente respeitáveis. Mas que, no caso desse meu parente, ele misturou. Porque não teve determinados anseios atendidos. Por conta da religião que pratica, jogou a culpa para Deus. Eu acredito. Não me ajudou. Então, a gente tem que cuidar. Porque nós temos a nossa responsabilidade. De novo, Jesus. O administrador dará conta da sua administração. Jesus, de novo, no nosso dia a dia. Quem é esse administrador? Eu sou o administrador da minha vida. Eu? Não é a minha esposa, não é o meu pai, não é a minha mãe, salvo os menores de idade, evidentemente. As pessoas com alguma limitação severa. Mas quem é o administrador? Eu. Eu sou o administrador da minha vida, da minha jornada. Então esses conceitos que nós buscamos rapidamente trazer aqui, eles precisam ser refletidos. E se eu quiser ali adiante colher algo melhor, Morar nessa casa bonita, reformada, arejada, iluminada, ajardinada, perseverar. Apesar das lutas, das dificuldades, das ofertas enganosas do prazer fácil, dos esquemas, Perseverar no bem, no que é certo, no que é ético. Jesus avisou: tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. Então, meus amigos, perseverar é o nosso desafio. Jesus nos abençoa, ilumina e ama incondicionalmente. A espiritualidade amiga e os nossos anjos da guarda estão aí para nos amparar. A pergunta é: eu estou disposto a essa conexão para receber esse manancial de ajuda e seguir no bem? E perseverar, então essa é a proposta. Com certeza, colheremos bons frutos se perseverarmos. Que Jesus nos abençoe e fortaleça agora e sempre. Senhor Jesus, Pai Celestial, amigos e benfeitores espirituais, agradecemos pela oportunidade. Que nos foi concedida de aprendermos um pouco mais através da palavra amiga trazida até nós hoje. Que possamos lembrar de todos os ensinamentos naqueles momentos em que somos colocados à prova. Que possamos nos mantermos conscientes e vigilantes para recebermos as boas intuições e a ajuda que a espiritualidade amiga nos proporciona. Agradecemos pela nossa vida, por todas as situações que vivenciamos, que possamos ter serenidade para transpor os obstáculos que porventura venham a surgir em nossas vidas, compreendendo que são oportunidades que o Pai nos oferece para o nosso bem e progresso. Que os bons fluidos envolvam a todos nós e chegue aos lares e locais que tanto necessitam contribuindo assim para o bem de todos e é nesse clima de paz e harmonia que pedimos a permissão para encerrarmos as atividades de hoje que jesus nos abençoe proteja e ampare hoje e sempre que assim seja